Motumbá a todos. Meu nome é Mona Kiri, sou orientadora espiritual, vivo em Miami, sou minha, trabalho nos Estados Unidos há muito tempo, com orientação, com tarô, com límpias, com reiki e também sou psicóloga. Hoje vou ensinar para vocês uma técnica, uma magia para que você possa atrair prosperidade. Tu está com problemas, está com os caminhos travados, não consegue trabalho, não consegue vencer, atrair o dinheiro. Dinheiro é uma energia. Tu tem que estar bem balanceado para atrair essa energia na tua vida. E hoje eu vou ensinar aqui uma magia simples para que você possa ser para atrair a prosperidade. Então, vamos aprender hoje a magia que vai te atrair a prosperidade. Tu vai fazer esse banho de ervas, jogar da cabeça aos pés. Depois, pode recorrer uma velita, pode ser desse tamanho, pode ser mais chiquita. Escreva teu nome de baixo para cima 5 vezes ao redor. Depois, você põe num prato. Eu não tenho um prato aqui que me olvidei, mas tu põe num prato seguro. E você vai ser comprar uns cristais assim e ser uma maia, um campo de força. Você põe os cristais ao redor e põe aqui um dinheiro do lado do prato. E você vai necessitar de fazer essa mandala. E antes de colocar a vela no prato, você vai segurar essa vela. Aguenta essa vela e vai firmar tua mente. Visualizar a matriz divina. A matriz divina é onde tudo é criado antes de se manifestar no físico. Então, você tem que conectar tua mente com a matriz divina. E você vai visualizar aquilo que tu queres já realizado. A oração apropriada é quando você visualiza já realizado. Você não vai pedir a Deus: Deus, dá-me plata, Deus, dá-me salu, Deus, dá-me uma casa, Deus, dá-me um coche. Não! Tu, se queres, tu já vai visualizar que tu já tens. Já está se visualizando você dentro daquela casa formosa, com feliz. Aí você irradia a felicidade, como se você já tivesse aquele bem, aquela algo que tu necessita. Então, essa é a oração apropriada. Depois que você colocar toda essa mandala aqui e a velita, você vai prender essa vela. E você vai cerrar os olhos e vai visualizar energia cá e energia da cabeça, né? Da cabeça. E vai se fundir com energia e buscar energia da matriz divina. E aqui entre os olhos, com os olhos cerrados, com a mão assim, você vai visualizar aquilo que tu mais deseja já realizado. Essa é a forma apropriada de fazer uma oração. Tu não haces complaint, reclamação. Tu não pedes, tu visualiza. Você visualiza aquilo que tu queres já realizado. Essa é a forma apropriada de fazer um pedido para lá espiritualidade. A todos, bendições, muita energia positiva. E muito axé. Bendições a todos. Lhame para marcar uma de tarô. É muito importante. Nos negócios, na linha de amor, em todos os aspectos, é muito bom se orientar. A todas as bendições, te vejo no próximo programa.